Você não tem noção da gratidão que você me fez hoje aqui. Tá? Pode ter certeza que lá em cima o homem está falando, esse cara é bom. Esse cara é bom. Esse cara tem um lugarzinho garantido lá. Eu não vou te encontrar porque eu vou ver até 120 anos, eu vou demorar. Eu já falei como lá em cima, eu não estou afim de ir embora, me deixa aqui. Porque ainda preciso disputar umas 10 eleições, há uns 20 anos. A Lula de Vilela, o Lula de Bengala disputando eleição. Mas hoje é um dia feliz, Eduardo. Um dia feliz porque nós conseguimos no governo aprovar as coisas que era preciso aprovar. Não é nenhum favor, não. É uma necessidade da gente olhar todos, todos, os 203 milhões de brasileiros como verdadeiros irmãos. Pobre, rico, preto ou branco, baixo ou alto, magro ou gordo, não tem problema. Todos nós vamos aprender a respeitar as pessoas como elas são, gostar delas como elas são e ajudar sempre os mais necessitados.